Hoje eu vim com a segunda parte da Maracujá Brasil, que eu fiquei devendo, né? Daquele press kit, desse set de decantes, que vem 6 fragrâncias. A gente falou das 3 mais light, mais compartilháveis, mais frescas, né? E vamos falar hoje das mais gourmands, das mais doces, das mais tchan. Das que eu mais gostei, na realidade. Elas são Fava Tonka Chocolate, usei quase metade. Lembrando que esses kitzinhos, eles vendem lá, tá? R$29,90 se for comprar avulso e o press, se eu não me engano, o set de kits, R$119,00, se eu não me engano. Tem um desconto de 10% e aí tem da 15ml, dá pra usar bastante. O Praliné Vanilla, que foi o que eu mais amei, ó. Tá na metade quase já também. E o Groselha Negra e Pera, que eu também amei. Só que esse é tão forte que eu dei poucas borrifadas. Eu até que usei bastante, mas eu dava 3 borrifadas, 4. E olha que eu dou borrifada valendo, viu? Vamos lá. Primeiro eu vou falar de um que assim, que é aquele que é dito, ah, é masculino. Mas não. Eu tô até aqui com a copiazinha do release dele, das notas, porque eu vou dar uma olhadinha, né? Lógico. O Fava Tonka Chocolate, ele começa com um cítrico, as notas dele de início, inclusive, tem a saída de bergamota, pimenta preta e sálvia. Essa saída cítrica dele de pimenta preta deixa um quê bem compartilhável, inclusive, eu não considero ele como gourmand por ter chocolate, já eu vou dizer por quê. Ele é uma fragrância masculina, acho super compartilhável, né? Inclusive no release dele diz que é compartilhável também. E tem essa picância da pimenta preta, que na minha pele, quem não gosta de pimenta, na minha pele não se sobressaiu, tá? Ele tem um toque licoroso, inclusive, e vem o tabaco. Esse tabaco, ele é bem leve, tá? Quem não gosta de tabaco também, é bem sutil, é bem só pra dar aquela combinação, aquele equilíbrio junto com o chocolate. E tem a cremosidade, na realidade, do sândalo. Ele tem essa cremosidade do sândalo. Então, ele vem como um cítrico licoroso, certo? Tem esse equilíbrio da robusto do chocolate. Ele tem um chocolate meio amargo, na realidade, do início ao fim, ele chega como esse chocolate meio amargo. Então, dá super pra ser utilizado por homem ou mulher, inclusive comparam muito ele com o Amen, tanto o Amen tradicional, que eu vou tentar deixar aqui a figurinha ou aqui, e o Kryptonite por conta da sálvia dele, dessa pimenta, dessa picânciazinha, que na realidade eu não acho muito. Eu conheço o Kryptonite e não acho essa vibe. Creio que seja mais a vibe do tradicional. Certo? Então, ele chega com, do início ao fim, chocolate meio amargo, tem a fava, o almíscar e o tabaco, certo? Que dá esse equilíbrio a essa fragrância. É uma fragrância que dá, não enjoa, a projeção dele e fixação são para essa casa nacional, sinceramente, achei surpreendente, de 7 a 8 horas estourando. Então, vale super a pena, quem gosta de chocolate amargo, investir. E quem gosta dessa vibe do Amen também, certo? Então, é uma fragrância sensual, é uma fragrância que não deixa de ser elegante, tá? Ele tem limão na sua composição, bergamota, que deixa esse cítricozinho. E
É uma fragrância super elegante. Não, essa casa de perfumaria, na realidade, ela vem sobressaindo. Apesar de começar em 2019, ela está assim, a marca tem 20 anos, né? Eu já contei um pouquinho a história no videozinho que eu vou deixar o card aqui do primeiro vídeo, com os dois perfumistas, o Fernando e a Regina, que foram a Grasse e aí se encantaram. E o Fernando já colecionava perfumes e aí se encantou mais ainda e começaram a surgir as fragrâncias. Se eu não me engano, eles querem até o final de 2020 12 fragrâncias. Atualmente são 6, 7, 8, se eu não me engano, de 8 a 9 fragrâncias. Lançaram mais duas agora, que eu não tive acesso, duas de maracujá, patchouli e baunilha, que eu tô super curiosa. E tem tudo para dar certo. O frasco dele, o borrifador dele é bom, a qualidade da fragrância é boa, inclusive eles têm as matérias-primas dele da IFF e da Framin Max, se eu tô errada. Enfim, uma das melhores casas de matérias-primas do mundo, eles fizeram acordo. Então, de matéria-prima eles estão super supridos e tá com tudo, hein? Tá com tudo para fazer sucesso. Vamos à próxima. A próxima E fragrância. agora, uma das minhas fragrâncias preferidas. O que dizer de Praliné e Vanilla? Olha só, gastei quase metade dos 15 ml. Então, o que dizer dessa fragrância, né? Praliné é aquele doce achocolatado, delicioso, com baunilha, que dá aquele gourmand que eu amo particularmente. Eu amo todos os gourmands da vida. E esse daí realmente me encanta. Vamos ao release. O que é que ele diz? É fragrância sensual feminina, né? Tem um adocicado, tem esse praliné que deixa bem. Né? Eu quero te pegar. Fragrância de balada, é uma fragrância de encontro, né? Com a explosão de notas gourmands doces de caramelo. Ele tem caramelo, minha gente, e baunilha. Então, imagine um perfume, uma fragrância com praliné, baunilha e caramelo. Imaginaram? Tá aqui. Amei, amei, amei. Maracujá Brasil foi no ponto certo. A Maracujá Brasil, ela faz fragrâncias próprias. Lógico que a gente dá umas indicações. Ah, esse tem o caminho olfativo de tal perfume. Esse tem de tal perfume. Mas não são iguais, tá? Não são exatamente iguais. Mas a gente sempre dá o caminho olfativo que lembra. O Praliné e Vanilla, vamos continuar nas notas. Ele tem a saída de cassis, bergamota, nectarina, né? Que é uma nota que dá bastante alegria. É uma nota de alegria. Gosto bastante, inclusive. Chá, notas de chá. Não diz qual, mas a gente já pode imaginar que seja o mesmo chá do Flower Bomb, que também tem nota de chá, que é inclusive um dos caminhos olfativos que eu vou indicar, que é o Flower Bomb e o bombom da Victor Woolf. Como corpo, praliné, rosa, orquídea, jasmim, que eu amo, frésia, pêssego, flor de laranjeira. E como base, a baunilha, caramelo, caramelo, nota de caramelo é tudo de bom, minha gente. Musk, cedro e patchouli. Eu tô fazendo bem rapidinho esse vídeo, que é só um resuminho, tá? Do que são esses outros três do kit set da Maracujá Brasil, né? Lembrando que eles vendem separadamente, lembrando que eles vendem no kit e lembrando que eles vendem no frascão grande, que é R$ 109, mas tem cupom de desconto, tá? Que é um frasco bem minimalista. Eles trabalham com essa vibe minimalista, de elegância, de qualidade, tá? É uma marca nacional que veio com tudo aí, com qualidade de matéria-prima, com qualidade de embalagem. Então, tá tudo aí para dar certo. E vamos lá. A minha referência olfativa foi muito com Flower Bomb. Por quê? Analisando as notas, praticamente são as mesmas notas. O que vai diferenciar é que o Flower Bomb tem o almíscar, tem a orisa, tá? Ele não tem o musk que o praliné tem. Ah, não vamos quebrar meu rastinho de praliné, senão a marca Brasil tem que me dar outro, não quero nem saber. Tô brincando. E
a nectarina, que o Flower Bomb não tem, né? Então, esse daqui, vamos dizer que tem uma vibe mais alegre. Ele tem uma vibe mais alegre, um pouco menos doce, apesar do pralinê também. A nectarina é como que se quebrasse um pouco desse doce que o Flower Bomb tem, tá? Mas não deixa de ser um docinho delicioso. Fixação e projeção em torno de 5, 6 horas, tá? Podendo ser reaplicado. Eu gosto muito de reaplicar, por isso que tá sempre assim, porque eu levo na bolsa e vou reaplicar, não quero nem saber. Então, terminando, este daqui que vem com o praliné, que é esse docinho de castanha, né? Eu tinha dito, acho que chocolate, né? Mas é castanha. Praliné é castanha, se eu não me engano. Não me corrigem. Doce de castanha com baunilha. E, na realidade, é esse doce que veio, né? Com essa indicação olfativa, mas que é um doce mais alegre, né? Aquele doce mais jovial. Aquele doce mais, vamos dizer, aberto, por conta da nectarina. Tem o musque também, né? Que deixa ele mais equilibrado. Não tem uma misca nem a oriza, tá? E a fixação e projeção dele vale super a pena. E agora vamos à última opção. Na última opção não, né? Porque temos mais opções, mas é a minha última opção. Então vamos à groselha negra e pera. Esse daqui também é um dos meus queridinhos, minha gente. Eu usei bastante e olha que precisa de poucas borrifadas. Eu dou geralmente de 5 a 10 borrifadas no perfume, se for contratipo, umas 20. Esse aqui, 3 já bastava. E fixação e projeção também ótimas. Então, esse é o que segue mais o caminho olfativo de quem? Do nosso queridinho, do queridinho dos gourmands, o La Vie Est Belle. Esse segue muito. Minha gente, quando eu borrifei esse perfume, eu não tava nem em casa, mas quando eu borrifei, La Vie. Encontrei o La Vie. Ótimo, porque eu não trouxe meu La Vie. Ele segue muito. Vamos lá. Lendo aqui o release dele, ele diz que é um perfume moderno, realmente, né? Assim, a Maracujá Brasil não traz tantas inovações. Ela agora tá criando coisas bem inovadoras, como maracujá e patchouli, maracujá e baunilha. Tá trazendo maracujá junto com outras coisas, inclusive frutas vermelhas e maracujá, que eu tô super curiosa em conhecer, tá? Se liguem. Deve ser muito bom, porque é aquele cítricozinho do maracujá, né? Com as frutas vermelhas, deve ficar bem, e eles gostam muito de equilibrar as fragrâncias, deve ficar top. Então, esse aqui mescla também as frutas vermelhas com a corda de pera. E é um perfume bem alegre, envolvente, como o La Vie, né? O La Vie é um perfume sensual, um perfume alegre, envolvente, é um perfume de balada, é um perfume que, assim, você sai, você não fica em casa, né? É um perfume invernal, um perfume pra noite. Você não vai sair e ficar em casa do La Vie. Às vezes eu usei muito esse pra dormir, porque, né? Eu adoro. Então, vamos às notas. Cassis, groselha negra e pera. Flor de laranjeira, jasmim e íris, mesma coisa do La Vie. Baunilha, praliné, patchouli e vava tonka, a mesma coisa do La Vie. O que é que vai mudar? Oriza, que o La Vie tem e ele não tem. Então, praticamente, o clone do La Vie é este. Então, só que assim, entre os dois, esse aqui é um La Vie mais bomba, mais bombástico, mais robusto. Mais encorpado. Esse aqui eu achei um La Vie mais fresco. Não que seja fresco, de frescor de dia, não. Você pode usar dia, lógico. Mas um La Vie mais com a vibe mais light. Um La Vie mais usável durante o dia, durante a noite, sabe? Um La Vie que não enjoa. Um La Vie mais. Vamos dizer assim. Um La Vie, vamos dizer assim, mais. Mais talcado, menos doce, vamos colocar nesse termo, tá? Então, pra quem gosta de La Vie, esse aqui é uma ótima pedida, tá?
Para quem gosta de lavir um pouco, um lavir mais fresco, é essa a pedida. Para quem não gosta de gourmand, para quem não gosta de lavir, não escolha essa fragrância, porque vai ser o lavir. Você vai remeter ao lavir, tá bom? Então, eu gostei muito dele. Vou usar até acabar o frasco para economizar o meu lavir. E gostei muito de conhecer as fragrâncias da Maracujá Brasil. Agradeço, desde então, essas fragrâncias, esse set de decantes. Eles cederam, tá? E agradeço imensamente. Já tinha agradecido no primeiro vídeo. Novamente agradeço pelo gesto. E foi todo um processo, como eu falei no outro vídeo, que foi, voltou, até chegar. Tinha que chegar até mim, então chegou. E amei conhecer as fragrâncias. Eles realmente estão se empenhando bastante. São 3 anos de estudos que eles dão em fragrâncias com as maiores empresas de matérias-primas, como a IFF e a Farrask. Eu não sei falar, mas enfim. São 2 empresas mundiais super famosas que eles estão usando muitas matérias-primas para construir as fragrâncias. E eu achei super equilibradas. E quanto à fixação e projeção também. Algumas, minha pele não é muito boa, né? Minha pele precisa ser hidratada. Enfim, eu não tomo água, então minha pele não é boa. Mas teve fragrância que durou o dia todo. Essa daqui, 3 borrifadas pra mim é o suficiente. Essa outra, a Praline Vanilla, também eu preciso de um pouco mais de borrifadas, mas ela dura praticamente o dia todo. E quando você toma banho, você sente o cheirinho. E o chocolate, esse chocolate amargozinho, é dito masculino, mas super feminino também, só não é gourmand, tá? Eu só não classifico ela como gourmand nessa vibe. E esse chocolate não enjoa, é um chocolate amargo que se mistura a fava tonka e não fica nada enjoativo. E hoje a gente termina a nossa saga com as 3 fragrâncias. Caso eu venha conhecer mais alguma, certo? Trarei aqui para vocês tirarem as dúvidas. E espero que qualquer dúvida, qualquer coisa, espero ter sanado alguma dúvida de vocês, alguma coisa, bem rapidinho, as impressões, porque realmente é isso aí, em relação à fragrância dele, as notas. E o que eles propõem na realidade, o caminho afetivo que eles propõem também. E tá de parabéns, a Maracujá Brasil tem muito aí a crescer. Eu acho que é uma das empresas nacionais que atualmente tem muito a crescer. E eu torço por isso, porque é uma empresa de 20 anos que trabalha com cosmético, começou com óleo de maracujá e vem até hoje trabalhando e estudando, e merece crescer, tá bom? Beijo a todos e fiquem com Deus. Até a próxima. Beijo.